Olha, em Araçatuba segue a aplicação da terceira dose da vacina contra a Covid para trabalhadores da saúde. Esse público não precisa fazer agendamento, combinado? A imunização é realizada das 10 da manhã até as 7 da noite nos dois shoppings da cidade, das 9 da manhã às 5 da tarde no Multishopping e das 8 da manhã até as 7 da noite na UBS do Taveira, tá? Os adolescentes de 12 a 17 anos agendam pelo site vacina.arassatuba.sp.gov.br. Em Rio Preto também segue a aplicação da dose adicional tá, para pessoas com 60 anos ou mais, além de adultos com alto grau de imunossupressão e também trabalhadores da saúde. A vacinação continua no shopping Cidade Norte e nas unidades de saúde das 8 da manhã às 2 da tarde. A aplicação da segunda dose continua de acordo com a carteirinha de cada um. As informações no site da Prefeitura, que é o riopreto.sp.gov.br.